estamos aqui mais uma vez com o Glauber. Já tivemos em todas as repartições, né, do mercado atacado varejo, né? Agora uma, duas, três, quatro, é isso? Não, cinco. Cinco? Beleza, agora são cinco. Estamos realmente aqui no centro de Macuco com o Glauber, ele que é empresário, junto com a sua família. Mais um trabalho e agora mais um objetivo, né, de estar aqui em Macuco, Glauber. Ô Jura, em primeiro lugar, bom dia, muito obrigado por você tá com a gente aqui, teve com a gente em Cantagalo e em outras situações. E assim, é uma honra muito grande o Atacado Varejo poder estar vindo aqui para Macuco. Macuco é uma cidade aí de... tenho grandes amigos aqui, várias... fica até difícil numerar. Estamos em frente à cooperativa aqui, eu tenho um grande amigo aqui, seu Silvio, e vejo uma... Macuco hoje como uma cidade em pleno desenvolvimento, uma cidade que não para de crescer, entendeu? E acho que nada mais certo, nada mais justo da gente vir para cá compartilhar um pouco do que a gente já faz em Cordeiro, três lojas em Cordeiro, uma loja em Cantagalo, e compartilhar aqui com esse povo maravilhoso aqui, que é o povo aqui de Macuco. Aí essa possibilidade dobra cada vez mais. A gente viu aí já bastante funcionários aqui em Macuco também. Muita gente nessa inauguração e com certeza não é diferente, né, Glauber? Se tornou rede agora Atacado Varejo. Ô, Jura, o que que acontece? A grande preocupação nossa hoje é exatamente essa daí. Vir para agregar. Né, somar com o povo daqui, como, né, Cantagalo foi a nossa primeira loja fora de Cordeiro, aqui é a segunda loja nossa fora de Cordeiro, e a nossa grande preocupação sempre é chegar e agregar para o que já estão, agregar para o município, agregar para o povo que se sente, conseguir gerar um emprego que for, eu acho que já é muito importante, né? A gente sabe que a gente vive numa região muito carente de emprego, então né, se for 1, 10, 20, 30, o que for, a gente fica muito satisfeito em fazer isso. Agora, Glauber, a gente vê que o objetivo, a gente está vendo aqui que as pessoas estão chegando, principalmente nessa abertura aqui dessa inauguração, numa alegria, e a gente vê que hoje o povo ele fica um pouco mais assim ativo e atento. Nos preços, principalmente na mercadoria, que tem que ser de primeira. Sim, né? Sim. Essa é a grande preocupação também, nossa, é exatamente ofertar realmente aquilo que o povo gosta, aquilo que o povo... marcas que eles gostam de consumir, entender realmente o que o pessoal precisa, tentar, em cada negociação que a gente faz com os nossos fornecedores, realmente buscar o que tem de melhor, entendeu? O povo que hoje a gente já vê que tanto corre atrás de um preço aqui e ali, a gente sabe que as coisas não estão fáceis, a gente sabe que a coisa está muito difícil, então essa eu converso com meus compradores e sempre falo com eles, gente, tudo que a gente conseguir de melhor, entendeu, para a gente poder trazer, principalmente para o pessoal que é mais carente, o pessoal que mais precisa, eu acho que a gente vai estar fazendo não só a nossa parte como empresa e principalmente uma parte social disso daí. Ok, então, para o pessoal de Macuco, a região centro-norte fluminense, está então a inauguração aqui no mercado, né, Atacado Varejo, e é claro, o funcionamento para a gente encerrar. Bom, vamos lá. Nossas lojas, elas funcionam, todas elas, de 8 da manhã às 8 da noite. Mesmo horário vai ser mantido aqui na cidade de Macuco, tá? E a gente espera que todos venham aqui, que fiquem satisfeitos, que gostem e que propaguem isso aí pra gente. Beleza, agora a gente vai adentrar aqui no mercado e acompanhar assim a galera que está fazendo suas compras, aproveitando as economias. Boa sorte, parabéns, Glauber. Obrigado. Tamo junto. Muito obrigado, Jura. Não poderia faltar aqui na nossa TV, o que poderia não faltar aqui na nossa TV é esse cara, né, que é animador, é um cara que tá em todas, ele comanda a região toda, é a alegria do nosso coração, do nosso viver, grande Zica! Nem grande, tão grande assim, né, mas aqui, ó, tá mesmo tamanho, é um prazer estarmos aqui em Macuco mais uma vez, né, nesse momento muito legal. Quinta loja da Rita Cada Varejo. E Glauber é o cara, né, gente? Eu vou segurar esse microfone que agora eu quero no Sérgio uma vez. Peraí. Vou já fazer o merchan. Ó, no carnaval eu estou voltando pra essa TV, né, que eu comecei. Então aguarde, ainda estou chegando. E mais uma vez a gente quer agradecer
ao Glauber a oportunidade de a gente estar aqui fazendo nosso trabalho, né? E também ao povo de Macuco, que agora tem um mercado compacto, moderno, climatizado. Então vem pra Macuco você também. E ó, tô voltando, hein? O bom filho, a casa torna. Vem cá, Jura! Pode amarrar a fita amarela que Zica tá voltando. Isso aí, né? Vamos dizer assim, estamos no ar, vamos agitar, vamos fazer para que você seja a pessoa ideal para comparecer ao nosso canal de TV. Estamos aí, tá bom? Um abraço, brevemente. Olha aqui, encontramos aqui a Axia, não é isso? Acertei? Isso. Menina bonita, bacana, simpática. Tá agora junto, aliado, aí o mercado, né? Mercado a varejo aqui em Macuco. E ela realmente está fazendo assim, faz o marketing basicamente, né? Do mercado, atendendo as pessoas, vendo que as pessoas estão chegando e o que elas estão achando. Na verdade, não sei se é bem isso aí, você vai falar para mim. Satisfação estar falando com você, Axia. É um prazer estar falando com vocês hoje. Bom, como eu tenho visto, né, o movimento aqui do mercado na inauguração, e a gente está acompanhando assim, os clientes, querendo saber o que eles estão achando, o que eles estão, né, vendo, se estão gostando. E está sendo bem positivo, né, a resposta do público, dos clientes. E Macuco estava precisando realmente de um boom, de um mercado novo que atendesse, né, a população de uma forma bem, bem satisfatória. E o pessoal está gostando bastante. Max, e você, é a primeira vez que você faz, está começando agora nessa linha sua profissional, como é que é? Já trabalho como influencer para algum, né? Já fiz alguns trabalhos, mas agora estou aqui como colaboradora da Rede Atacado Varejo e estou gostando bastante. Você falou também que tem aqui um salão, alguma coisa assim. Sou maquiadora, designer de sobrancelhas também. Então, estou aqui já nesse ramo, já tem 7 anos. E agora como influencer também. Ok, você pretende expandir esse trabalho seu, principalmente até por TV, por ser influencer, de estar sempre envolvida nos casos da nossa região? Sim, com certeza. É uma oportunidade muito grande, é até para crescimento do meu trabalho mesmo. Isso é muito bom. Do Atacado e Varejo, estou aqui com uma senhora aqui simpática, né? Tá aqui com... Qual é o nome da senhora? Com tanta pressa, Rita. Nome, Rita de Cássia. Rita, você mora aqui em Macuco? Moradora de Macuco. Mais um mercado, mais como, isso facilita para vocês. Mais conhecida como Tia Rita. De Macuco. Ah, Tia Rita. Tudo bem, Tia Rita? Tudo bem. Legal, mais um mercado para poder favorecer a vocês, né? Na qualidade, principalmente também no preço. Com certeza. O que a senhora está achando? Tá tudo bem aqui, tá ótimo. O preço tá ótimo, tá? Maravilha, já sou freguesa de Cordeiro, né? Isso. Já comprava lá. Já comprava lá. Já comprava lá. Então tá bom, Tia Rita, felicidade para a senhora. Tá? Para vocês também, tá? Boas vendas. Olha, tá meio apertado aqui, mas a gente tá vendo as pessoas aqui. Vira para essa criança bonita aqui pra gente aqui, ó. Qual o nome? Pietro, tudo bem, Pietro? Fala alguma coisa pra gente aí. É, correu. E aí, tá gostando o mercado? Tô gostando, muito bom. É a primeira vez que você vem, já que tem outros locais aí. Primeira vez. É daqui mesmo? Sim. Ah, então tá bom. O objetivo agora é comprar e ficar tranquilo. Isso aí. Tá bom. Beleza, a gente tá vendo, ó, o pessoal, a família, todo mundo aqui, ó. Tem uma menina bonita aqui também. Qual é o seu nome? Olha pra aquela câmera ali, ó. Olha ali. Ana Beatriz. Isso, tá com mamãe e papai aí, Ana? Mãe. Quem é? Mamãe e papai. Ah, é. Pai. E esse aqui, qual o seu nome? Renão. Renão. É. Tudo bem, irmão? Tudo bem. Felicidade de falar com você, né? Igual. Qual o nome dela? Ayla. São duas? Não, aqui é filha e neta. Neta, né? E aí, favorecendo o mercado Novo Atacado Varejo aqui em Macuco, bom pra vocês, é daqui mesmo? Não, Trajano de Moraes. Trajano de Moraes? Opa! Então, beleza, né? É mais uma opção para fazer compra. É, sem dúvida, ajuda bem. Tá ok. Qual é o seu nome? Nilson. Seu Nilson, um abraço, felicidade para você, as gatinhas. Filma que é bonitas mesmo.